Qual é o artigo que o senhor escreveu? É sobre a vida do pescador. Esse artigo participou de um concurso onde vários alunos do Colégio Luiz Ride participaram, né? E esse foi considerado o ganhador, né? Vamos dizer assim. Foi sobre a vida do pescador. Eu escrevi a vida do pescador. O pescador enfrenta a vida mais árdua de quantos habitam este planeta. Sua existência é vivida num primitivismo deplorável e sua seara enfrenta as alternativas do meio quase sempre hostis. Luta e se debate sobre as águas, por vezes mansas e sombrias, por vezes bravas e traiçoeiras. Ao falar sobre a vida do pescador, vou buscar nas lindes do centenário brasileiro o nordestino, cujos recursos talvez os mais parcos e cujos mares os mais bravios me infundem-lhe uma pertinácia que nenhuma adversidade consegue quebrar. Sua alma crisolada de nordestino enfrentam sobre frágeis jangadas grande parte da costa brasileira, como bandos de gaivotas buliçosas e travessas a brincar sobre a crista das vagas. São famosas aquelas praias banhadas por um mar violento, os verdes mares bravios, cantados pela alma lírica de José de Alencar, o romancista do Nordeste. Lembro-me, era criança e ouvi um velho pescador contar a sua vida durante o tempo em que a dedicara à pesca. Ele e mais três companheiros subiram em uma jangada e seguiram para o alto mar. O vento soprava forte, fazendo a tosca embarcação deslizar sobre as águas com uma velocidade impressionante, e que em pouco tempo que haviam deixado a terra, se encontravam no local onde deveriam pescar. Por sinal, naquele dia, pescaram muito peixe. Quando o samburá já estava cheio de peixes, resolveram retornar à terra. Porém, o mar não era o mesmo. O vento soprava forte em todas as direções. E a tosca embarcação apenas subia e descia as impetuosas vagas. Até que uma onda mais forte lançou a jangada de encontro a uma outra onda. E a frágil embarcação, não suportando o impacto, esfacelou-se. Era tragédia. Um forte relâmpago explodiu no espaço, dando luz à tragédia. E, nesse momento, quatro jangadeiros se encontravam à distância e puderam ver o trágico espetáculo. Incontinentes, partiram para o local a fim de salvá-los. Apesar dos esforços, conseguiram salvar dois jangadeiros, enquanto os dois outros já haviam sido tragados pelas ondas do mar tenebroso e insondável. Tragédias como esta se repetem sempre na vida do pescador. E como dizia o padre Antônio Tomás, dando-lhe sempre mortalha e sepultura, o mesmo mar que o pão lhe der em vida. Esse artigo o senhor foi publicado no jornal? Gazeta de Macaé, do senhor Latif Múcio Rocha. Em 1957. 57, 58, por aí.